voltar aqui, ó. Primeira invasão aqui do esgoto laboratório, né? O laboratório não, né? O esgoto. O laboratório tem que separar ali. Eu vou esperar, no mínimo, ter um bolseiro. Encontra a entrada, é do outro lado, tá? Aqui vai estar fechado. Olha. Vamos pegar essas armas aqui pra colocar ali. Tá, galera? Aqui a gente já tem pra fazer as entregas. Beleza? Ó. Aí aqui vai liberar o projeto do barco. Olha aí onde tá o projeto do barco. É o novo projeto disponível do barco, tá? Vamos ver. Onde que ele tá? Aqui, ó. Projeto do barco. E olha assim, você fala, caramba, como é fácil montar o barco. Vai pensando. É, galera, esse aqui é só o projeto pra você colocar na base, tá? Encontre a entrada para o esgoto. Tem uma entrega. Vá na mesa e preencha os formulários. Estou conferindo as entregas aqui, galera. Tá vendo, ó? As entregas aqui. Vou abrir isso aqui, galera. Ó. Abre a porta. Agora a gente já tem aqui acesso, tá vendo? Deixa eu organizar aqui, ó. Caraca, pra que eu tô com tudo isso de arma? Deixa eu colocar. É porque só se tiver os casulos, tá? Deixa eu colocar essas ataduras pra cá. Aí, fechou? É, vai, deixa isso aqui, vai. Isso aqui também não vai precisar. Beleza? Se precisar de mais armas, a gente volta aqui e pega, né, galera? Olha lá, encontra a entrada até o esgoto, ó. Precisamos de um gerador, né, ó, para bombear a água, tá, galera? Deixa eu ver ali, ó. Vamos ver ali se a gente vai encontrar o gerador. Ah, eles tiraram, galera. O negócio é simples. Olha, eles mudaram. Antigamente tinha um gerador aqui. Vou ter que fazer outro gerador. Olha aqui. Isso eles mudaram, ó. Vou ter que ir lá na base para produzir um gerador. Olha só. Lembra que eles entregavam um gerador grátis aqui, galera? Aí é mancada, hein? E quero um gerador. Mudar, precisamos do gerador para bombear a água. Olha só. Tem um gerador aqui, galera. Caramba, eles se removeram. Vou ter que voltar lá na base. Olha só. Agora acho que eu tenho material para produzir um gerador novo. Acredito eu, né? Já pensou? Tá na minha própria playlist do zero o gerador. Eu assisti, né? Minha playlist do zero, tá, galera? Olha lá. Vamos ver se eu botei, né, galera? O material pra tá produzindo ele aqui, ó. Deixa eu ver. Ver quantas. É, eu botei tudo certinho. Ainda bem que eu botei, tá? Tô faltando parafuso. Parafuso eu tenho aqui nas mensagens, tá, galera? Infelizmente aí eles fizeram essa proeza, né, galera? Preencha essa pega aí, vai. Pronto, tá satisfeita? Gastei. Bando de bonitinho manso. É, galera. Gerador só vem no grátis. É, só vem de grátis. Você comprar o caminho. Você comprar o caminho do sobrevivente? Aonde tá escrito isso? Deixa eu ver. Aonde que vem o gerador grátis? Lá pra você montar aqui no caminho do sobrevivente? Ou lá no esgoto? Você fala onde, Gabriel? Aqui vem o gerador aqui ou vem lá? Aqui, ó. Volte para o porto. Bando de bonitinho manso, né, galera? Vamos lá, ó. Gerador pronto. Pronto. Tá satisfeita? Fiz. Vambora. Bombear aí. Pronto. Agora sim. Pensa até o esgoto, tá? Só que deixa eu colocar esses parafusos aqui na caixa. Aí, deixa os parafusos aí. Vamos descer. Pronto. Agora sim. Beleza? E chegaram o tungstênio. Deixa eu ver aqui se eu encontrei o vídeo. Tá bom? Ó, o tempo. Nossa, pegou pouca visualização, hein? 5 meses atrás, galera. Ó, bombei a bomba. Ó, eu separei tudo certinho ainda a live, tá? Olha lá, encontra a entrada pro esgoto. Vem aqui, ó. Preciso de um gerador para bombear a água. Tá? Não tem missão nenhuma adicional. Isso aí é ilusão. Não sei de onde vocês estão tirando isso, não. Aí, ó. Já aparece aqui, ó. Conecte o gerador, ó. Tá, encontre o gerador. Olha lá, eu todo sem entender nada, tá, galera? Aí eu vim aqui, ó, olha lá, olha o gerador aqui, ó, olha lá. Ah, não acredito. Eu nem, eu passei Moleque, você batido pelo quebrou gerador tudo, ainda. tá? Caraca, essa Olha, porta nossa, eu abre, nem velho. vi o gerador. Que inovação, tá, galera? Encontre o gerador. Mas, mano, você tá vendo o gerador e não, mano? Eu vi daqui o gerador, ó. Olha lá, ó. Tá vendo?
Não sei de onde essa galera tira. Que missão adicional, né, galera? Vamos lá. Vamos vir aqui, ó. Agacha, tá? Beleza? Vamos matar o Nepé, né, galera? Pelo modo econômico aí, ó. É certo? É que o pessoal gosta de contrariar, mano. Eu falo uma coisa e o pessoal gosta de contrariar. Parece que eu tô fazendo mal, né, galera? Pô, tá ali o vídeo ali, ó. Pra falar que não tá. Que não era desse jeito, né, galera? Pô, gravei, mano. 5 meses atrás, cara. Né? Tá vendo? Perfeito, tá? Deixa eu ver o chat ali. Galera que tá chegando ali. É, Sálica finado. Essa é igual aquela do VIP. Conserta... É, que conserta a arma, né? Essa daqui ela tá aqui, né, galera? Só que não dá pra gente construir, infelizmente. E esquece, tá no VIP. Tem que construir o VIP 5, né, galera? Dificilmente aí vai... Cadê? Passei. Deve ter passado a bancada de reparos. Acho que nem tá mais aqui, ó. Aqui, ó. Hã? E o pessoal fica falando quando vir o Tungstênio vai liberar o craft. Galera, eles podem simplesmente ali... Dia liberar o Tungstênio, é só mudar o craft dela, que nem fez com a TV. Lembra da TV, galera? Era uma transmissão da TV só que pedia e tudo mais. Ó, passa e vai correndo e agacha, tá? Que aí você consegue pegar ele aí, ó, galera, na maciota, tá? Agora deixa eu pegar isso daqui. Vamos ver se a gente consegue... É, ele vai acertar a gente. Vou colocar um Glockzir aqui, ó, pra ver se a gente consegue evitar esse ataque dele. É, ó. É, não conseguiu. Beleza? Deixa eu curar aqui. Vou colocar ataduras. E um ataque de novo, né, galera? Vamos lá. Querem nem imaginar quando chegar o Tungstênio, mas é simples, tá? Esse negócio a gente já tá até acostumado já, mano. Eles colocam um craft ali, mas quando libera mesmo o craft, eles só mudam. O craft já era. Mandou a... Mandei, eu não mandei não, mas ele tava aí, ele viu. Ele viu, pra falar a verdade. Não. Olha lá, ó. Tropeçou no gerador e não viu. Você viu lá, cara? Tropecei no gerador e não viu. Imagina, faz ela. E precisa ser VIP pra usar, né? Quero nem imaginar, né? Como lá, ó. Você vê o chat ali? É, eu agora tô achando melhor se eu tivesse munição. Por isso que eu vim na certeza que ia ter o gerador ali, tá, galera? Ai, cara, ele vai me ver. Eita, nós. Eu vi na certeza que ia ter o gerador ali. Eles tiraram o gerador, mano. Perfeito. Agora deixa... Vamos com o wall trick à distância, tá, galera? Ó. Tá. Deixa ele vir um pouquinho mais pra cá. Aí, tá bom. Agora vem, beleza. Pá. Certo. Toma. Agora a gente finaliza, né, galera? Beleza, muito bom. Eu agora tô achando melhor se tivesse munição e não durabilidade. Ah, o vidro. Ah, mano, pra você ver, eu gastei... É, eu fiz a comunidade. Ainda bem agora que eu... Eu ainda não gravei o vídeo, né? Beleza? É, eu tô pra gravar ainda como que faz pra conseguir vidro. Aí no, eu ia falar nesse vídeo, tá, galera? Pra esperar... Você tem duas opções, ou pegar vidro nos eventos, né? Ou você esperar fazer o caminho do sobrevivente aqui. Porque ia liberar um... Deixa eu ver se eu consigo esconder aqui. Consegui. Que ia vir um gerador grátis. Aí você poderia esperar e pegar esse gerador grátis. Então, agora ainda bem que eu não vi. Eu tô gravando os vídeos, tô fazendo os cortes, né, galera? Eu falei na live, né? Aí depois eu vou fazer o corte e vou explicar certinho. Falar, esquece o gerador grátis. Galera, esquece o gerador grátis. Removeram. Agachado, tá? Aqui na... No... Eu tô sem a massa de serra. Massa de serra não, sem o racha-cuca. Vamos lá, o trick à distância aí, galera. Continuar aí. Depois eu faço um corte dessa live aí. Certo? Vamos lá, continuar. Vem um bolseiro aí pra animar essa pega. Não vem nada, só coisa ruim também. Né, galera? Vamos que vamos. Deixa eu ver como é que tá aqui, ó. Pelo menos a gente pegou mais algumas coisinhas, né, ó. Deixa esse update aqui. Tá?
Essa sala aqui não tem nada de interessante aqui, só um zumbi, tá, galera? Tá, vambora. Agora essa parte aqui que é chata, tá? Isso aqui eu vou guardar, que eu vou mostrar pra vocês como é que funciona lá em cima, tá? Edita em inventário, mano. Então vamos continuar aqui, ó. Beleza? Aí, perfeito. Agora eu vou colocar. Vamos terminar logo essa pá aqui, ó. Vamos chamar os dois aqui primeiro, tá? Beleza? Arruma a tela. Ai, caramba. Pronto. Aí, perfeito. Já foi feita a eliminação desse bonitinho manso aqui, tá, galera? Agora deixamos outros aqui agora, ó. Beleza? Vai, sai daí. Tá acabado, né? Caiu. Beleza? Curar aqui, galera. Aí, beleza. Agacha, certo? Usar massa-serra? Não tem baú, não precisa fazer eliminação deles. Mas eu vou fazer eliminação, porque tá com muito, dropando bastante ponto. Eu vou fazer eliminação deles por conta disso, tá? Mas nesse caso aqui não era necessário, beleza, galera? Tá dropando bastante ponto aí, ó. Aí pulou os dois, mano. Aqui. Aí, certo? Vou colocar aqui agora mais 5, já era. E se ele pular, ele faz a eliminação dele aqui, ó. Que tá dropando é 300 pontos cada zumbi. Não tá podendo deixar pra trás pontos assim, não, né? Vamos lá. Perfeito, já era. Vou colocar aqui agora. Só que na hora. É, não tem nem escada aqui, não. Então vamos pegar o baú e vambora. A roupa ali também ela já tá ficando mais ou menos, né? Aí, fechou. Caramba, pior que o canal ele já tá. Ele já tá já. Ele já tá. Como que eu posso dizer? Com problemas aí de views, aí vai cair a live pra piorar mais ainda, né, galera? Vamos lá. Agora é mais uma semana aí prejudicada. E fechou? Já era. Esse aqui tomou uma pazada. Sentiu a força da pá. Aí, ó. Feijãozinho aí na área, né, galera? Bora. Já tá quebrando já também, ó. Aí já era. Continuar. Deixa eu abrir essa porta aqui, ó. E cadê as escadas, pô? Eu passei pelas escadas, galera? Ué. Encontre amianto. Ah, as escadas da primeira vez que a gente vem aqui é tudo fechada, mano. Não dá pra subir, tá, galera? A gente tem que fazer a missão primeiro, mano. Caramba, tem isso ainda, viu? Primeira vez no esgoto. Ah, pra falar a verdade, acho que eu não vou nem cortar essa live, não. Deixa eu ver ali o. Não, não tem nem as partes do. Das escadas, pô. Ah. Fazer eliminação aqui, ó. Aí soltou, acertou a gente ainda, hein? Aí, já era. Vou pegar essa recompensa aqui no chão. Só que tá lotado, né, inventário? Deixa eu. Agacha. Beleza? É só que eu vou estar utilizando aqui a katana, galera. Deixa eu ver o chat aqui. Tá tudo ok, galera? Nossa, mano, eu perdi um monte de comentário. Vou até tirar essa fita aqui. Tá, pega, mano. Olha o Eduardo. Manão. Cara, que felizmente o YouTube não busca evoluir. Não, vai passar. Esgoto gasta muito? Aonde você tá vendo gastando muito? O meu pega aquela skin da Twitch roxa na caixa do infinito. Olha o Fábio, fez ali um presente. Olha o Almeida aí, ó. Caramba, Almeida, você tem sorte, hein? O Almeida ele mandou, acho que foi ontem. Ô, alguém faz o presente pra eu ativar o membro de novo? Não é que ele ganhou mesmo, cara? Não é que olha isso daí, ó. Caramba, esse menino é sortudo demais, gente. É, galera. Grande Almeida aí na área. Obrigadão aí, tá, Fábio? E foi mal aí, porque, mano, esse barato aí, ele realmente. É que você não tem ideia como que prejudica o canal essas quedas.
E eu sabendo disso... Ah, não tem como ficar nervoso, não. Né, galera? Ó, o Nando, tamo junto. Um, dois, três. Dark, let's go. Tocando pássaro no zumbi, né, Mauro? Olha aí, ó. Quatro. Hoje foi só surpresa, viu? E vi ali, olha o Bruno. Beleza, Bruno? Meu chat. Mauro, beleza, Mauro? Bora que bora, né? Que ainda temos sorteio hoje. E nada como like pra subir o ânimo, né? Bora, Camaro, coraçãozinho, né? Gastou minha sorte, Almeidas. Depois buga o ânimo, com certeza. Vou fazer um autosave aqui. Olha ali, ele fez outro, mano. O grande Fábio ali. Tamo junto, hein, Fábio. Valeu mesmo, mano. Beleza? E quem foi que ganhou aí foi o grande Mr. M, né, ó. Like em dobro, né? Vamos deixar o like em dobro, hein, galera? Olha lá. Grande Mister. Ah, os esgotos, eles estão bloqueados. Oh, cara, vai ficar aquela salinha ali. É... A primeira vez a gente não tem acesso às escadas. Eles... Acho que eles tiraram esse acesso às escadas aqui, galera. Pra... Porque o início pra não... Ah, cê... a gente pensa que é pro iniciante não morrer. Mas acho que eles estão pensando em iniciante, cara. Acho que eles estão pensando em iniciante não morrer. Que nem a gente fica falando sobre eles terem mudado o nível, né, das invasões, pensando no iniciante. Você acha que eles pensaram realmente no iniciante, galera? Falou, caramba, deixa eu tirar isso daqui, o cara vai iniciar no jogo já fazendo invasão, ganhando arma grátis em invasão, caramba, deixa eu tirar isso. Né, galera? Parando pra analisar faz todo sentido, né? Olha o grande Fábio. E a casquinha, nada de ganhar, né, casquinha? Eduardo, eu fiz esgoto ontem, acabei morrendo nos andares superiores que tem. Cuspidor tóxico. E a grande horda zumbi na porta, com laser vermelho. Fui... Ah, mano, primeira vez que entrava naquela área. Tem que tomar cuidado. Pior que eu faço, eu já fiz várias lives nesse setor aí, eu sempre aviso. Toda vez que eu vou no esgoto, eu falo, ó, toma cuidado. Eu mostro esse raio laser aí. É uma armadilha ali. Tem que passar com cuidado pra ativar e eu mostro certinho como que atravessa ela. Infelizmente você não chegou a ver esse vídeo. Porque também são vários vídeos, né, galera? No esgoto. Mas se tivesse pesquisado qualquer um aí, acho que talvez teria encontrado ele. Mas é embaçado, né? Olha o é Caio. Beleza, Caio? A parte de cima do esgoto gasta recursos demais. Não gasta não, é a mesma coisa aqui. Depende do setor. Se for setor também qual que é aquele negócio lá? Com os casulos? Esse setor aí você... É, você pode estar usando máscara pra passar pelos casulos. É, entendeu? Se você tiver máscara, de boa. Não gasta não. É a mesma coisa daqui. Só tem que tomar cuidado e em algumas áreas você vai acabar usando arma mesmo. É um pouco mais... Gastão a parte de cima. Vou trazer essa parte pra cá. Olha o De Bruno. Membro Dark Core. É o De Bruno na área. Beleza, De Bruno. 28 meses. Mano, vou fazer um vídeo bem da hora. Agradecendo todo mundo aí, ó. Membro do canal aí, tá? São muitos anos já. Beleza? Abre a porta e agacha. Não, vou... aqui. No esgoto, você agacha e abre a porta. Você pode fazer, né? Abrir a caixa e abrir a porta e agachar. Mas aqui, ó. Só se você já agacha primeiro, ele não levanta. Só aqui no esgoto. Nos outros locais ele vai levantar. Aqui não. Tá? Aqui você pode ir sem problemas. Beleza? Deixa eu pegar a massa de serra aqui, galera. Beleza. Eu já atacar a massa de terra nele? Será que ele vai me atacar, galera? Ele atacou sim. Beleza? Ó, aqui não dá pra fazer o trick nele, tá? Nossa, o bracinho voou. Boa que foi, hein? Deixa eu colocar... Agora que eu vim todo preparado pra fazer a parte de cima. Só apertar na hora que abrir a porta, né? Bem fácil. Abre a porta, não. É agachado mesmo. Eita, pega! Olha aí o Gabriel. Caramba, hein, mano? A galera tá com sorte. Olha o Gabriel recebendo presente aí. Olha lá, mandou até figurinha já. Sucesso, né? Beleza, galera? Vamos lá.
Likezão duplo do PC ou do celular. Grande, Mauro. Obrigadão, Mauro. Beleza? Dark, o esgoto quer? Sempre foi assim com algumas escadas, inacessíveis desde que lançaram. Não, pra quando você é o iniciante, quando você tá a primeira vez no esgoto fazendo a missão, todas as salas são fechadas, todas as escadas, tá? Eu não tinha lembrado disso daqui, ó. Poderiam ter mudado isso, tá? Não teve... São dois que você tem acesso desde... Deixa eu, né, reformular aí a sua dúvida. Beleza? Desde quando o esgoto foi lançado, você só pode invadir duas escadas de cada vez, tá? Porém, quando é a sua primeira vez que você entra aqui, todas são bloqueadas por algum motivo, né? Tipo, não quer que você suba essas escadas, beleza? Então todas aqui estão bloqueadas. Quer ver quando eu subi nenhuma? Aí depois aí que eu fizer a missão, ela... Aí sim. Ela vai liberar duas escadas aleatórias no setor. Galera, o gerador também tiraram, o gerador. Não tem mais acesso ao gerador. Eu vou fazer o bugzeiro do amianto aqui, ó. Pra ganhar um pouquinho mais, né? Número do bunker? A senha ali pra você, ó. É, pior que nem deu coisa muito boa, não. Tá, deixa eu fechar o jogo aqui. Eu vou ocultar a tela. Galera, mas eu vou colar pasta. Se não saber, eu vou colar pasta, tá? Aqui pra não ficar atento aí no que a gente tá fazendo, né, galera? Nem saber o que a gente tá fazendo. Ih, cara, vou abrir o aplicativo aqui de cortar a internet sem querer. Pronto, já voltamos aí. Estou há anos sem jogar. Veio o segundo andar mesmo? Segundo andar o quê? Da barra? Nossa, meu cabelo. Segundo andar aonde, galera? Pronto, vou fazer mais uma vez aqui. Só duas vezes tá ótimo, tá?